E aí galera, aqui quem fala é o Batman, e nesse vídeo eu vou falar sobre o anime, onde o herói ganha a habilidade de viajar no tempo, após ganhar uma relíquia lendária. Mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e comentar qualquer coisa, fazendo isso você contribui muito para ajudar o meu canal. Nesse anime a história começa com um garoto chamado Takuya matando aula, enquanto se lembrava de um sonho bem estranho sobre os pais dele. Nesse momento, uma professora da escola aparece na frente dele, e ao olhar para cima, o Takuya fica bem feliz pela ótima visão privilegiada que ele tinha acabado de receber. No entanto, a professora rapidamente dá uma bronca no Takuya e diz que sente muito pelo que aconteceu com o pai dele, já que o pai dele havia morrido em um desmoronamento enquanto fazia sua pesquisa científica. No entanto, Takuya diz que não está muito triste com isso e pergunta se a professora havia chamado ele apenas para falar sobre isso, o que a professora acaba negando, pois na verdade ela queria que o Takuya cuidasse de uma nova aluna que está prestes a se transferir para essa escola. E bom, após saber que essa aluna era super fofa, o Takuya rapidamente aceita o pedido da professora. Nesse momento, os alto-falantes da escola avisam que o Takuya deve comparecer à sala de pesquisa, e a caminho da sala, o Takuya se depara com o Yuki, um garoto chato que pergunta o motivo do Takuya ter saído da aula de Kendo. Porém, o Takuya pede para o Yuki deixar ele em paz, já que ele estava mais preocupado em saber se a escola havia descoberto algumas das besteiras que ele já fez pela escola. O Takuya diz saber que o Yuki havia entrado em um outro clube, e o motivo do Yuki entrar nesse clube era para tentar conquistar a Shimazu, uma garota super popular e simpática. No entanto, quando os dois se deparam com a Shimazu, ela trata o Takuya de forma totalmente fria e diz que ele é o único aluno que consegue irritar ela. Depois de falar isso, ela pega o Yuki pelo braço e vai rapidamente embora. O Takuya ignora tudo isso e vai para a sala da diretora, onde ele pergunta o porquê de terem convocado ele para uma sala totalmente vazia. Nesse momento, a madrasta do Takuya, que mais parece uma aluna, entra na sala e diz que a escola havia chamado ela e não ele, já que eles queriam conversar sobre um projeto que o pai dele estava construindo. Nesse instante, um dos antigos parceiros do pai do Takuya entra na sala e diz que havia chamado a madrasta dele para saber se ele podia continuar o trabalho de pesquisa do Dr. Arima, que no caso é o pai do Takuya. E antes de ir embora, esse cara pergunta se o Arima havia deixado alguma relíquia com a madrasta do Takuya antes de morrer. E respondendo a pergunta, a madrasta do Takuya diz que não havia recebido nada do tipo. E ao perguntar ao Takuya se ele recebeu algo, ele diz que também não ganhou nada do seu pai. Depois disso, o Takuya vai embora da sala. E enquanto descia o corredor, ele se depara com a antiga professora, que agora trabalha no escritório do pai do Takuya. Essa mulher o pergunta se ele está triste pela morte do seu pai, dizendo que se ele estiver, ela pode fazer algo que o deixe um pouco mais animado, algo que ele facilmente aceitaria. No entanto, ele está muito bem. Depois disso, o Takuya vai para a casa dele, e ao chegar, ele fica animado com uma encomenda que estava em sua mesa, porque ele acreditava que era um vídeo especial de garotas de biquíni que ele havia encomendado. No entanto, ao abrir o pacote, o Takuya se depara com um artefato bizarro que ele acaba ignorando. Então, ao ligar a televisão, o Takuya percebe que alguns fenômenos estranhos, como trovoadas, estava acontecendo na área do projeto de pesquisa, onde a madrasta dele estava. E vendo que ela poderia ter sofrido um acidente, o Takuya vai rapidamente até o local para conferir como ela estava. Ao chegar lá, o Takuya confirma que apenas alguns trabalhadores haviam se ferrado, e que a sua madrasta estava completamente bem. Após saber disso, ele resolve ir embora daquele local. Mas nesse exato momento, o Yuki e a Shimazu aparecem, e perguntam se o Takuya também percebeu aqueles raios mais cedo, dizendo que eles eram muito diferentes de raios normais. Do nada, uma garota misteriosa que ninguém conhecia aparece e diz que o lugar onde a madrasta do Takuya estava fazendo a pesquisa era perigoso e que todos deveriam ficar longe de lá. E depois de dizer isso tranquilamente, a garota vai embora sem dizer mais nada. Dessa forma, o dia passa e na manhã seguinte, o Takuya se prepara para mais um dia de aula. Ao chegar na sala, a professora apresenta a nova aluna que irá estudar com eles. E para a surpresa de todos, o Takuya aparece apenas usando uma cueca para pregar uma peça na nova aluna. Porém, ela ignora totalmente ele e apenas se apresenta como Ana. Depois disso, a nova aluna se senta ao lado do Takuya, e imediatamente ele percebe que a Ana era a mesma garota que havia aparecido do nada na noite passada. E antes mesmo que o Takuya pudesse falar mais alguma coisa, a Ana avisa que a madrasta do Takuya deveria parar imediatamente com o projeto de construção do Dr. Arima. Depois disso, o Takuya volta para sua casa e, ao olhar para a mesa, ele se depara com mais uma encomenda. Ao abrir essa encomenda, ele encontra um arquivo secreto sobre viagens no tempo e sobre mundos paralelos. Além disso, ele percebe que a relíquia que ele havia ganhado fazia parte desse arquivo. Nesse exato momento, ele percebe que o seu pai havia o deixado uma carta, e dentro dessa carta havia uma mensagem do seu pai dizendo que ele não havia morrido, e que o Takuya deveria aparecer no projeto de construção naquela mesma noite. Depois de ler isso, o Takuya vai na mesma hora para aquele local, na esperança de encontrar o seu pai. No entanto, ele acaba encontrando uma mulher caída no chão, e ao ver bem o rosto dessa mulher, o Takuya percebe que ela tinha orelhas iguais à de uma elfa. Do nada, a suposta elfa acorda e chama o Takuya de Yuno, e logo após beijar o Takuya, a elfa começa a brilhar fortemente, desaparecendo
aparece, exatamente como o meu dinheiro. Nesse exato momento, o antigo colega do pai do Takui aparece junto da sua madrasta e diz que tudo isso fazia parte do estudo do Arima e que, na verdade, o Arima e a verdadeira mãe do Takuya estavam vivendo em um mundo alternativo ao deles. E após apontar uma arma para o Takuya, o homem diz que a relíquia que ele porta é a resposta para tudo isso, já que essa relíquia era o dispositivo que dava a capacidade de viajar entre os infinitos mundos paralelos. E para ter essa relíquia apenas para ele, esse homem estava disposto a matar o Takuya se fosse preciso. No entanto, do nada, uma tempestade de raios começa ali mesmo. E antes que o homem pudesse fazer qualquer coisa contra o Takuya, o tempo para completamente. A Anna também estava observando tudo. De repente, o Takuya acorda em um local muito parecido ao lugar em que ele estava anteriormente. E por algum motivo, uma dor de cabeça forte começa sem motivo algum. Sem entender nada, o Takuya resolve ir para casa e dormir. E no dia seguinte, ele recebe uma ligação do seu amigo, Yuki, dizendo que as férias de verão estavam próximas e que por conta disso, ele já imaginava que o Takuya deveria estar muito animado. Mas em resposta, o Takuya diz ao seu amigo para ir se divertir, pois ele tem alguns problemas para resolver. E os problemas que ele precisa resolver são os seguintes. Ele pretende ir até a polícia para descobrir mais sobre a madrasta dele. No entanto, Yuki diz que havia acabado de ver a madrasta do Takuya passando pela escola. E sem entender nada, o Takuya vai imediatamente para a escola. Chegando lá, o Takuya entra na sala da diretora, onde ele se depara com a madrasta dele e o antigo parceiro do pai dele. O Takuya fica furioso com tudo que esse homem tinha feito na noite passada. Porém, tanto a madrasta do Takuya quanto esse homem demonstram não saber de nada que o Takuya estava falando, o que acaba deixando o Takuya perplexo, se perguntando o motivo deles não terem lembrança alguma. Sem entender mais nada, o Takuya chega a cogitar que tudo aquilo não passava de um sonho. Porém, ao pensar, o Takuya percebe que não havia como aquilo ser um sonho. E com isso em mente, o Takuya resolve ler um pouco mais sobre os documentos que o pai dele deixou para ele. E lendo mais, ele descobre que o dispositivo que ele tem é um item que faz ele viajar no tempo através de mundos paralelos. E após fazer um teste de poder do dispositivo, usando algumas latas de refrigerante, o Takuya sente uma dor de cabeça muito forte e chega à conclusão de que se ele usar muito esse poder, algo de ruim poderia acabar acontecendo com ele. E antes que ele pudesse pensar em mais alguma coisa, ele acaba tomando um susto com a Anna, que havia aparecido ali do nada. O Takuya então decide ir embora, dizendo que nada do que a Anna havia escutado ele fazendo ali era verdade. Ele então vai até a sala de pesquisa e lá, ele pergunta a Shimazu e o Yuki se ele havia se encontrado com eles na noite anterior. E após receber a resposta positiva, o Takuya chega à conclusão que apesar de suas viagens no tempo, nada havia mudado. Após isso, no caminho para casa, a Shimazu propõe ao Takuya e o Yuki que eles fossem ao Monte Sankaku, que no caso é o local onde o pai do Arima estava fazendo umas pesquisas antes de morrer. Todos concordam e ao chegar no monte, o trio de amigos se deparam com a Anna e eles perguntam o motivo dela estar sempre perto daquele local. Mas antes que a Shimazu conseguisse fazer a Anna abrir a boca, o Takuya a impede. E isso faz a Shimazu perguntar se o Takuya está apaixonado pela Anna. Ela afirma que o Takuya não deveria se apaixonar pela Anna, já que existem muitos rumores ruins sobre ela. Então, logo após investigar as rochas e umas escrituras, o grupo do Takuya resolve ir para casa. No entanto, no caminho, eles se deparam com o ajudante da madrasta do Takuya, sendo ameaçado por alguns funcionários que estão trabalhando na obra. Eles dizem que muitos acidentes de trabalho estão acontecendo e que o dinheiro deles está atrasado. Em resposta a tudo isso, o ajudante da madrasta do Arima, que eu vou chamar de Toyotami, coloca toda a culpa na madrasta do Takuya. E ao ouvir isso, o Takuya se revolta e diz que o Toyotami não passa de um incompetente e que ele não deveria fugir das responsabilidades dele. Mesmo após ouvir isso, o Toyotomi ignora completamente o que o Takuya disse e apenas o repreende dizendo que ele não deveria ir até aquele monte, já que a empresa do Arima, de acordo com os pedidos que o Toyotami mesmo fez, estava prestes a destruir o monte. E para realmente fazer isso, ele já tinha conseguido até mesmo o apoio do prefeito, que havia lhe dado a permissão. Porém, Shimazu confronta o Toyotami e revela ser a própria filha do prefeito. E sendo a filha do prefeito, ela faria qualquer coisa para impedir a destruição do Monte Shukaku, já que esse monte era um patrimônio cultural dos moradores. E descobrindo que a garota à sua frente era a filha do prefeito, o Toyotami se treme de medo e perde completamente toda a sua coragem para responder. E rapidamente vai embora com o rabo entre as pernas. Após tudo isso, Takuya resolve ir para casa e lá ele encontra uma carta da madrasta dele, dizendo que ela chegaria tarde em casa novamente. O Takuya pensa que ela poderia estar em algum tipo de perigo e após convencer uma funcionária para dizer o local exato onde a madrasta dele havia ido, o Takuya vai rapidamente até o galpão onde a madrasta dele estava. Lá ele descobre que a madrasta dele estava realmente em perigo, sendo ameaçada por dois bandidos que queriam as pesquisas do Dr. Arima. E para impedir que esses bandidos fizessem algum mal à sua mãe, o Takuya parte para cima dos dois. E em resposta a isso, os bandidos começam a agredir o Takuya. Mas dessa vez o Takuya estava preparado. E ao ativar o dispositivo de tempo, ele volta alguns minutos no tempo. E então,
sabendo que não poderia lutar de frente contra aqueles bandidos, o Takuya se arma com um simples bastão de ferro. Porém, mesmo com o bastão de ferro, Takuya acaba apanhando para os bandidos. Então ele se mostra um verdadeiro fã de ReZero e volta no tempo novamente. E dessa vez, mesmo atacando com uma moto, ele acaba apanhando novamente. Nesse momento, Toyotomi surge como um herói e salva o Takuya e a madrasta dele, vencendo ambos os bandidos. Após isso, Takuya acorda na casa da Ayumi, que é a madrasta dele. Então, após levar uma bronca da Ayumi por ter apanhado e ser humilhado pelos bandidos, o Takuya resolve ir para casa. Lá, ao ir na enfermaria, o Takuya encontra a Ana, que estava recebendo cuidados dos médicos. E quando olha o colar da Ana, o Takuya se lembra de quando ele era criança e conheceu uma criança que usava um colar idêntico. O Takuya pergunta para Ana sobre o colar e, em resposta, a Ana diz que aquilo não era um colar e, na verdade, era a chama da vida dela. E vai embora sem dizer mais nada. Sem entender nada, a professora que estava na sala diz que a Ana é uma garota muito esquisita. No entanto, Takuya diz que quem era esquisita era a professora. Afinal de contas, ela é a única professora que ele conhece que usa roupas tão provocantes. Ainda na escola, o Takuya recebe uma ligação da Ayumi. E após ter esquecido o envelope importante em casa, a Ayumi pede para o Takuya buscar esse envelope e entregar a ela no trabalho. Então, após pegar o envelope, o Takuya vai até a empresa e lá, ele se depara com o Toyotomi, que por algum motivo, tenta pegar o envelope com o Takuya. No entanto, o Takuya se recusa, já que ele pretendia entregá-lo diretamente a Ayumi e não queria que os germes do Toyotomi encostassem no envelope. Depois disso, ele finalmente chega na sala da Ayumi. Então, o Takuya entrega o envelope. No entanto, a Ayumi tem que sair rapidamente para participar de uma reunião importante e, se aproveitando da distração de todo mundo, o Toyotomi pega o envelope e dá um sorriso, como se ele estivesse planejando fazer algo. E na reunião importantíssima, a Ayumi é criticada por todos, já que por causa da construção que a empresa dela estava fazendo no Monte Sankaku, vários trabalhadores estavam morrendo, devido aos raios misteriosos. E não tendo nenhum argumento forte para rebater todas as críticas, tudo o que resta para a Ayumi é abaixar a cabeça e sair da reunião. No lado de fora, a Ayumi se sente uma incompetente e, para piorar a situação, um homem que passava de bicicleta joga alguns ovos nela. Depois disso, ela é humilhada até mesmo na televisão. E então ela afoga suas mágoas na bebida e acaba chegando totalmente bêbada em casa. E depois de chorar muito, a Ayumi abraça o Takuya e diz que já estava cansada de tudo. No entanto, ela pretendia se esforçar para não decepcionar mais o Takuya. Depois disso, durante um sonho, Takuya conversa com seu pai. E nesse sonho, o Arima diz que a Ayumi estava em perigo e que somente o Takuya poderia resolver esse problema. Ao ouvir isso, o Takuya vai até a Ayumi, mas ele encontra em um mar de sangue. Porém, isso ainda fazia parte do seu sonho. E ao acordar, o Takuya vai em desespero conferir se a Ayumi ainda estava bem. E para a sorte dele, ela estava muito bem. Então, após confirmar que tudo estava bem com a Ayumi, o Takuya vai para a escola, sem perceber que no caminho havia um homem estranho observando ele. Um tempo depois, já dentro da escola, o Takuya se encontra com a jornalista da cidade, que chama o Takuya para o terraço da escola e pergunta se ele tinha alguma informação sobre o que a Ayumi estava pesquisando na ilha Sankaku junto do prefeito. Em resposta, o Takuya diz que mesmo se ele soubesse, ele não iria contar nada para uma jornalista. E após pegar o cartão de contato da jornalista chamada Kaori, o Takuya vai até a sala de aula. E lá ele resolve ler o contato da Kaori. Mas ao invés de ter um número, no cartão estava escrito uma mensagem, dizendo que o Toyotomi não era confiável e que a Ayumi estava em perigo. Ao ler isso, o Takuya se prepara para ir ajudar ela. No entanto, esse era um dia de prova e por conta disso, a professora coloca o Takuya na sala de aula de novo, já que ele nunca estudava. Suas notas eram péssimas. Porém, dessa vez o Takuya tinha uma carta em sua manga, o dispositivo de voltar no tempo. E por causa disso, ele tinha certeza que iria tirar uma nota perfeita. Porém, no momento em que o Takuya ativa o dispositivo e se prepara para fazer a prova, ele recebe um chamado da diretoria e graças a isso, ele consegue se livrar da prova. Já na diretoria, o Takuya atende uma ligação e ao ouvir, ele descobre que a Ayumi não estava no trabalho e também não estava atendendo as ligações. E após descobrir que a Ayumi poderia estar correndo perigo, o Takuya vai correndo para casa, lembrando-se da frase do pai dele, que dizia que somente ele era capaz de salvar a Ayumi. Assim, quando o Takuya chega em sua casa, ele se depara com o Toyotomi tentando se aproveitar da Ayumi. Nesse momento, o Takuya se revolta totalmente e bate no Toyotomi. Porém, a Ayumi dá um tapa no Takuya e diz que ele não deveria se meter nisso. E vendo que a Ayumi parece estar preocupada com o Toyotomi, o Takuya fica totalmente nervoso e decide que o melhor a ser feito era sair daquela casa. E depois de tudo o que aconteceu, o Takuya resolve passar o dia em um restaurante, enquanto refletindo sobre os acontecimentos recentes. Lá ele se depara com a Kaori e dessa vez a jornalista chama ele para um hotel privado, prometendo contar tudo que ela sabe sobre o Toyotomi. Já no hotel, a Kaori conta que alguém havia roubado alguns arquivos importantes da empresa do Arima e vendido esses arquivos importantes para uma outra empresa. Porém, essa pessoa deu um jeito de culpar a Ayumi por isso e em troca de ter
lhe dado essa informação. Tudo o que a Kaori quer em troca é ter um cartão azul, já que esse cartão azul dá acesso aos locais mais importantes da empresa do Arima. E com esse cartão ela poderia descobrir quem foi o ladrão, já que certamente essa notícia iria viralizar na televisão. Nesse momento, Takuya percebe que o verdadeiro culpado de tudo era o Toyotami. E no caminho para casa, o Takuya percebe que o Toyotami naquele momento estava tentando se aproveitar da Yumi, fazendo uma chantagem. E ao chegar em casa, o Takuya não encontra ninguém, e ao olhar no banheiro, ele encontra a Yumi morta. Tudo isso porque ela tinha se matado após ter sido abusada pelo Toyotami. Ele fica totalmente abalado com a morte da Yumi. E então, o Takuya resolve voltar no tempo. E dessa vez, ele vai direto para casa, bate no Toyotami e expulsa ele da casa da Yumi. E após supostamente ter resolvido tudo, Takuya volta para casa. E na sua frente, ele se depara com a Yumi morta mais uma vez, o que novamente abala totalmente o Takuya. Desesperado, ele volta novamente no tempo, tentando mudar as coisas. E dessa vez, ele pega a Yumi e sai daquela casa. No caminho, a Yumi para de andar e diz que não tem como provar que o Toyotami era o culpado de tudo. E após já estar cansada de tudo, a Yumi resolve se matar novamente. Então, o Takuya volta no passado e dessa vez, ele tenta chegar em casa por um caminho mais rápido. Porém, no meio do caminho, ele se depara com alguns gangsters. E por esses homens terem muita raiva do Takuya, por ele já ter batido neles no passado, eles decidem bater nele agora mesmo. E após apanhar muito, Takuya chega em casa e lá, ele se depara novamente com a Yumi morta. Ele volta novamente no tempo, mas independente do que ele faça, a Yumi acaba se matando da pior forma possível. E sem saber mais o que fazer, o Takuya resolve investigar os arquivos do Dr. Arima. E durante a leitura, ele descobre uma revelação perturbadora. Existem eventos que são impossíveis de mudar, pois fazem parte de um destino pré-determinado, algo que o seu dispositivo não pode alterar. Esse conhecimento amarga a realidade do Takuya, que se dá conta de que talvez o destino da Yumi seja realmente morrer. No entanto, ele se recusa a aceitar essa ideia e decide tentar mais algumas vezes salvar a Yumi. E para alterar todo esse destino, ele encontra a Kaori. E já no hotel com a Kaori, o Takuya oferece o cartão azul a ela. E em troca, a Kaori entrega um envelope com as provas contra o Toyotami. E para ser ainda mais grata a ele, a Kaori diz que poderia ceder o corpo dela para o Takuya, já que ela adora garotos novinhos. É nesse momento que o Takuya age como um péssimo personagem principal e recusa o corpo dessa linda mulher. E enquanto desce o elevador, o Takuya tem certeza de que dessa vez ele conseguirá mudar o futuro. E então ele volta novamente no passado. E dessa vez o Takuya chega rapidamente em casa, com as provas em suas mãos. Ele revela a farsa do Toyotami e prova que aquele maldito não passava de um aproveitador. Em resposta, o Toyotami diz algumas asneiras e foge dali. O Takuya persegue ele com a ajuda da Kaori, que joga um vaso na cabeça do Toyotami, fazendo com que ele fosse finalmente derrotado. Após resolver esse problema, o Takuya volta correndo para casa, e ao ver o clima estranho e escuro que estava naquela casa, ele pensa que a Yumi poderia ter se matado novamente no banheiro. E chegando no banheiro, o Takuya encontra a Yumi prestes a se matar, e rapidamente ele impede de fazer isso. Ele dá um tapa na cara da Yumi, e diz que ela deveria se recompor, revelando que apesar dela estar sozinha, ele estava ali para a proteger, assim como o pai dele a protegia. Ao ouvir isso, a Yumi se acalma, e diz que pelo bem do Takuya e do Arima, ela iria continuar vivendo. Na manhã seguinte, a Yumi está melhor, graças ao Takuya. E já na escola, o Takuya se prepara para fazer um monte de coisas, já que ele não fez o teste e agora estava com péssimas notas. Nesse momento, um alarme toca e chama o Takuya para a sala da diretoria, o que acaba salvando a sua pele novamente. Ao chegar na diretoria, o Takuya se encontra com a Kaori. E lá, a Kaori conta que deu um jeito de fazer o Toyotami sair da empresa do Arima. Além disso, com o cartão azul, a Kaori queria mostrar a todos as provas de que o Toyotami realmente armou contra a Yumi. Os dois vão até a empresa do Arima e ao chegar lá, a Kaori faz o Takuya ir na frente, já que graças ao trabalho de jornalista, ela consegue falar com a porteira da empresa e entrar normalmente. E enquanto espera a Kaori abrir a porta, o Takuya fica em desespero, já que um segurança estava perto demais de onde ele estava. Mas no exato momento em que o segurança estava prestes a pegar o Takuya no flagra, a Kaori abre a porta para ele. Os dois então continuam o percurso, e ao chegar na sala em que eles queriam entrar, a Kaori diz que ela tem que ir para uma outra sala, para mexer nos controles, e quem deveria ultrapassar essa porta deveria ser o Takuya. Então, após aguardar a Kaori mexer nos controles, o Takuya consegue abrir a porta usando o cartão azul, e ao entrar, ele se depara com uma sala repleta de minérios misteriosos. Nesse momento, a Kaori explica que esses minérios são únicos, e quem descobriu eles
foi o Arima. E diferente de todos os minérios, esse minério azul reagia aos sentimentos humanos, sendo esse um segredo total que o Arima confiou somente a Yumi. A Kaori explica que tinha um plano para salvar a Yumi de ser acusada, e esse plano era pegar esse minério e impedir que o Toyotami o roubasse e mostrasse ele ao público local. Ao escutar isso, Takuya resolve seguir o plano da Kaori. Então ele pega uma maleta e quebra o vidro onde estava o tal do minério. Nesse momento, a Kaori dá uma porrada na cabeça do Takuya e revela ser, na verdade, uma traidora e que estava do lado do Toyotami. E como ela havia colocado o minério nas mãos do Takuya, ele que seria acusado pelo crime de roubo. Totalmente derrotado, o Takuya ativa seu dispositivo do tempo. E depois que a Kaori sai para mexer nos controles e liberar o acesso para o Takuya entrar na sala, ele pensa no que ele deveria fazer para se livrar da Kaori do seu plano maligno. Para isso, ele resolve seguir a mesma coisa que ele fez da última vez, que é abrir a porta e pegar o minério. E mesmo já esperando o golpe, o Takuya acaba não tendo velocidade para reagir. E vendo que foi derrotado novamente, o Takuya pergunta o motivo da Kaori estar fazendo isso. E basicamente ela revela que queria criar uma falsa história para a televisão e incriminar a empresa do Arima. E como a Yumi já estava sendo acusada de várias coisas, seria muito fácil detonar a empresa. E ficaria muito mais fácil para ela fazer isso tudo se o Takuya fosse considerado um ladrão por todos. Nesse momento, Toyotami revela que a Kaori é uma mulher que foi contratada somente para fazer isso. Ela tem o costume de destruir empresas e provavelmente alguém tinha a contratado para fazer isso com a empresa do Arima. Em resposta a isso, Takuya sorri e tira um rádio do bolso que ele havia roubado de um segurança. E então Takuya conta que todos os seguranças da empresa estavam escutando o que a Kaori e o Toyotami acabaram de falar. Nesse momento, os seguranças invadem a sala. E agora, sabendo de tudo, eles levam tanto a Kaori quanto o Toyotami presos. E depois de tudo isso, Takuya conversa com a Yumi e pergunta o motivo do minério não estar mais brilhante. E em resposta a isso, a Yumi conta que era porque o minério entrou em contato com o ar e que apesar de todos os experimentos, a empresa do Arima nunca havia conseguido extrair o minério de forma perfeita. Então, a Yumi conta que o Arima só começou a pesquisa desse minério porque ele amava muito a mãe biológica do Takuya. E de alguma forma, esse minério se conecta com a mãe dele. Nesse momento, Takuya começa a desaparecer desse mundo. E em resposta, a Yumi diz que ele não pertence a esse mundo. E por conta disso, já estava no momento dele ir embora para o mundo dele. É nesse momento que o Takuya se encontra com o seu pai em um tipo de sonho. Lá, o Dr. Arima explica que o Takuya não poderia ficar em um mundo paralelo por muito tempo. E por causa disso, ele terá que refazer todos os acontecimentos novamente. Porém, dessa vez, haveriam pequenas mudanças na narrativa da história. De repente, o Takuya se vê acordado novamente em sua casa. E ao receber uma ligação do Yuki, o Takuya percebe que havia voltado para o começo de tudo. Porém, as coisas estavam diferentes. E dessa vez, o Yuki conta sobre uma pessoa que havia sido vítima de uma maldição na casa do professor Ryujizo, que no caso é o antigo parceiro do Dr. Arima. Depois de ouvir isso, Takuya vai para a escola. E ao chegar na diretoria, ele se depara com a Yumi e o Ryujizo lá. O Ryu conta sobre a maldição, dizendo que iria tomar certas atitudes para que não houvesse uma terceira vítima dessa maldição. E após ouvir isso, Takuya vai para a sala da enfermaria. E lá ele encontra a Ana, que novamente ignora totalmente o Takuya e vai embora. Uma vez, sozinho na enfermaria, o Takuya se pergunta o motivo das roupas da professora dele estarem em cima da cama. E agora, usando toda a sua inteligência, o Takuya pega a calcinha da professora para guardar consigo e depois ficar orando para a calcinha, pois essa professora é a sua verdadeira deusa. No entanto, a Shimazu chega nesse momento e rapidamente chama o Takuya de pervertido. Ela acaba tirando a calcinha da mão dele. E depois disso, Takuya desce as escadas da escola e lá, ele se depara com a secretária do Ryu. E no terraço da escola, a sós com o Takuya, a secretária conta que o Ryu estava estranho ultimamente e que apesar de nunca fumar, ele estava fumando demais recentemente. Além disso, o comportamento dele estava diferente do normal. E em resposta, o Takuya diz que o Ryu realmente estava estranho e que por algum motivo, o Ryu estava conversando com algumas pessoas suspeitas. Nesse momento, a secretária cai no chão, mas logo avisa que isso é apenas uma dor de cabeça que ela sempre sentia. Em resposta, o Takuya conta que mais cedo, o Ryu falou sobre a terceira vítima de uma certa maldição e que ele não prestou atenção em nada, porque ele odeia esses diálogos chatos. Ele se lembra de que a televisão só havia falado sobre uma vítima dessa maldição. E agora o Takuya estava desconfiado que o Ryu era o terceiro. E por conta disso, ele acredita que deve visitar o Ryu para investigar isso mais a fundo. Na sala de aula, o Takuya termina rapidamente o trabalho da escola com o Yuki. Além disso, ele revela que vai até a mansão do Ryu. E por essa mansão ser conhecida como Assombrada, o Yuki e a Shimazu se interessam em ir juntos. No entanto, a Ana interrompe todo mundo e diz que o Ryu não é uma pessoa qualquer. E que por conta disso, o Takuya e os outros deveriam ficar longe dele. Ao ouvir isso, Takuya fica em silêncio e novamente, a Ana vai embora sem dizer mais nada. No caminho para a mansão, o Takuya diz que a Ana era realmente estranha, mas que apesar de tudo, ela era extremamente bonita, o que
que faz a Shimazu ficar com muito ciúme. Do outro lado da rua, uma mulher ruiva observa o Takuya de longe sem deixar que ele perceba. E chegando na mansão do Ryu, o Takuya é atendido por uma senhora. E enquanto ela vai apresentando o quintal da mansão, a idosa conta que nessa mansão havia um galpão com mais de 400 anos e que por algum motivo, aquele galpão era a única coisa com a aparência acabada naquela mansão. Nesse momento, a idosa conta que o Ryu já não era a mesma pessoa e que ela nem mesmo considerava mais o Ryu como seu filho. Nessa hora, o próprio Ryu aparece e em total desespero, a idosa pede desculpas por tê-lo ofendido e vai embora correndo. Dentro da mansão, o Ryu diz que a mãe dele tinha Alzheimer e por isso eles não deveriam levar nada do que ela diz a sério. E seguindo em frente, o Ryu mostra um quadro de arte para o grupo do Takuya. Ele diz que esse quadro tem mais de 400 anos e que ele só se interessou nesse quadro por conta do Dr. Arima. Após contar isso, o Ryu pede para o Takuya conversar a sós com ele em uma outra sala. Enquanto isso, a Shimazu e o Yuki ficam admirando a obra de arte. A sós com o Takuya, o Ryu conta que sempre quis conversar com ele. E contando sobre o passado, o Ryu diz que conheceu Arima muito tempo atrás e que naquela época, o Ryu resolveu estudar sobre a humanidade. Já o Arima resolveu estudar sobre a imortalidade. Além disso, nessa mesma época, o Arima conheceu uma linda mulher loura e cega. E essa mulher era a mãe do Takuya, que ajudou o Arima a terminar as pesquisas científicas sobre o Monte Sankaku. E após contar tudo isso, o Ryu pergunta ao Takuya se o Arima havia deixado algum tipo de artefato como herança antes de morrer. O Takuya diz que não. Porém, o Ryu pergunta novamente. Dessa vez, ele usa um poder misterioso chamado Niabe para entrar na mente do Takuya. Porém, mesmo perante esse poder misterioso, o Takuya consegue resistir e nesse momento, a Shimazu, acompanhada do Yuki, entram na sala para conferir como Takuya estava. E vendo que estava tarde demais, o Ryu diz ao grupo de jovens para voltarem para as suas casas. E quando todos estavam saindo, o Ryu diz que ainda estava esperando bastante do Takuya. Já a mãe do Ryu pergunta se eles conseguiram descobrir a verdade sobre aquela mansão. E para dar uma pista a todos eles, ela conta um poema sobre pardais e andorinhas, o que nesse momento não ajuda em nada. Mais tarde da noite, a Shimazu resolve decifrar esse tal poema. E enquanto lê alguns livros, a Shimazu se lembra da vez que ela encontrou Takuya e a antiga professora da escola fazendo coisas erradas. Tal lembrança deixa a Shimazu extremamente para baixo. E ao esbarrar em um livro, a Shimazu percebe que a obra de arte existente na casa do Ryu é idêntica a uma parte do Monte Sankaku. E animada para contar isso ao Takuya, ela sai do seu quarto e vai até as escadas. Porém, ao chegar na escada, ela encontra seu pai em um telefone, falando sobre algo terrível que iria acontecer e que poderia sair até mesmo do controle. Ao ouvir isso, a Shimazu fica totalmente abalada. Então, no dia seguinte, enquanto toma o seu café da manhã, o pai da Shimazu conta que ele tinha uma proposta para ela. Essa proposta era que ela fosse para os Estados Unidos estudar por lá, já que em breve algo muito ruim iria acontecer naquela cidade. E por conta disso, ele não queria que a sua filha ficasse mais naquela cidade. E mesmo com a Shimazu se recusando a estudar fora, o seu pai diz que já havia organizado tudo e que em uma semana, a Shimazu seria enviada para os Estados Unidos. Enquanto isso, Takuya está indo em direção à escola. E por ele estar com fortes dores de cabeça, devido aos poderes misteriosos do Ryu, ele estava até mesmo pensando em faltar a aula e ir para casa. Porém, a professora diz que ela tem uma massagem especial que poderia curar todos os tipos de dores. Ela diz que essa massagem poderia fazer com que todo o corpo do Takuya se sentisse bem. E ao ouvir isso, Takuya se anima na mesma hora e sai correndo para receber a tal da massagem. Porém, ela estava pretendendo colocá-lo em uma cadeira elétrica. E decepcionado, Takuya pergunta à professora se ela conhecia um tipo de poder misterioso chamado Niabe. E em resposta, a professora conta que o Niabe era um tipo de hipnose especial e que diferente das hipnoses comuns, o Niabe era ativado enquanto a pessoa ainda estava acordada. Depois disso, no terraço da escola, o Takuya reclama que aquela massagem não melhorou nada as dores dele. De repente, a secretária, que eu vou chamar de Mitsuki, para ficar mais fácil, aparece e pergunta se o Takuya havia descoberto algo diferente relacionado ao Ryu. E em resposta, o Takuya conta que tanto a Mitsuki quanto ele estavam em uma espécie de hipnose do Ryu, afirmando que aquele homem é muito perigoso. Em resposta, a Mitsuki diz que não acreditava nisso. Ela diz que se realmente estivesse em uma hipnose, ela perceberia. Logo em seguida, ela diz que o Takuya estava um pouco diferente. E em resposta, o Takuya diz que ele estava diferente porque quando ela o conheceu, ele era virgem. No entanto, ela tirou completamente a virgindade dele. E por isso agora ele é um homem completamente diferente. Ao ouvir isso, a Mitsu pergunta para o Takuya como estavam as coisas com a Shimazu. E ele diz que a Shimazu o odeia ainda mais, já que alguns dias atrás, ela o pegou tendo relações especiais com a Mitsuki. E depois daquele dia, ela só o chama de pervertido. E depois das brincadeiras, ao invés de responder a Mitsuki, o Takuya percebe que ele está atrasado e por conta disso, ele abandona a Mitsuki e sai correndo para a sala de aula. E ao chegar na sala de aula, a Shimazu chama o Takuya e o Yuki para ir no Monte
de Sankaku com ela, dizendo que descobriu coisas muito interessantes. Novamente, a Anna interrompe a conversa, dizendo que o Monte Sankaku era muito perigoso para o grupo do Takuya ir. E antes que ela pudesse falar mais algo, a professora entra na sala. E sabendo que os alunos terão que fazer mais provas hoje, a professora acaba zombando da cara do Takuya, dizendo que ele teria que ficar muito mais tempo na escola para poder terminar todas essas provas. No entanto, Takuya está preparado com o seu dispositivo de tempo e graças a isso, ele tira a nota máxima facilmente. Diferente do Takuya, o Yuki não tem um dispositivo milagroso e por conta disso, ele não consegue resolver questão nenhuma. Então a Shimazu propõe que ela e o Takuya fossem na frente para investigar. E ao chegar na casa da Shimazu, o Takuya se impressiona com o quanto de livros ela tinha, referentes às pesquisas do Dr. Arima. Em resposta, Shimazu conta que o Monte Sankaku era a resposta para todas as pesquisas do Arima. E que ao ver o quadro na casa do Ryu, ela percebeu que tem uma entrada dentro da montanha. Após explicar isso, a Shimazu vai até uma cortina para se trocar. Porém, nesse momento, o pai dela aparece, e no momento em que o Takuya vai avisar a Shimazu sobre isso, ele acaba tendo uma visão privilegiada do corpo dela, e obviamente a Shimazu dá um grito, e ao perceber que poderia ter um homem dentro do quarto da sua filha, o pai dela entra em desespero, disposto a fazer qualquer coisa para salvar sua filha. Ele pega uma arma e se prepara para cometer uma loucura. Nesse momento, graças à grande sorte do Takuya, alguém faz barulho no portão da casa da Shimazu, e esse alguém era o Yuki, que acaba sendo expulso pela arma do pai da Shimazu, e aproveitando esse momento, o Takuya consegue fugir e ir na frente para o Monte Sankaku. Um tempo depois, a Shimazu chega com algumas pás para cavar, pois ela acredita que tem alguma entrada por ali e os dois começam a procurar. Graças à sorte deles, a Shimazu escuta um barulho diferente e descobre onde fica a tal da entrada. Empolgada, a Shimazu se prepara para cavar, mas ao ir para trás, ela acaba escorregando em uma pedra e machuca o seu tornozelo. E agora, com a Shimazu machucada, o Takuya diz que eles deveriam deixar para cavar no dia seguinte. E como um bom cavaleiro, o Takuya leva a Shimazu nas costas dele, já que ele tem força para ser os pés dela nesse momento. Eu não conseguiria. Abandonaria ela no monte e iria embora para minha casa. Ao chegar na enfermaria da escola, o Takuya percebe que não havia ninguém ali para ajudá-la. Porém, ele é um cara muito bem treinado e usando as habilidades que ele aprendeu com o pai dele, ele consegue fazer um curativo na garota. De repente, a Shimazu começa a encarar o céu e resolve contar para o Takuya que o pai dela estava envolvido em um esquema de corrupção com a empresa do Dr. Arima, algo típico de políticos. E por conta disso, ela teria que sair da cidade para não ser envolvida nos problemas do pai dela. Ao ouvir isso, Takuya diz que a Shimazu não deveria pagar pelos problemas do pai dela e que ela deveria escolher como seria o futuro dela. Em resposta a isso, a Shimazu agradece ao Takuya e diz que ela seria a pessoa mais feliz de todas se as pessoas fossem como Takuya. Nesse exato momento, a Mitsuki entra na sala e do lado de fora, é possível ver que o Yuki estava escutando toda a conversa. A Mitsuki então diz que não queria interromper o casal e que já sabia que a Shimazu adora o Takuya. Afinal de contas, há 6 meses atrás, a Shimazu pediu para Mitsuki largar o Takuya e ir embora da escola. Depois disso, o Takuya leva a Shimazu para a casa dela e no caminho, ambos ficam bastante constrangidos por conta de tudo que aconteceu antes. Na manhã seguinte, o Takuya chega na escola quando, de repente, a Shimazu briga com ele, dizendo que está muito furiosa por ele ter revelado a todos a vida pessoal dela. Sem entender nada, o Takuya resolve conferir um cartaz que todos estão vendo e nesse cartaz estão as informações sobre todos os crimes que o pai da Shimazu está cometendo. Ao ver esses cartazes, o Takuya fica curioso e confronta todo mundo que estava falando da Shimazu pelas costas. E ao ver isso, algumas garotas chegam a cogitar que o Takuya estava apaixonado pela Shimazu. Enquanto isso, em outra sala, o Yuki conforta a Shimazu, contando que agora a Shimazu só deveria contar as coisas para ele e que ela deveria esquecer o Takuya de uma vez por todas. O Takuya então entra na sala e diz que não foi ele quem espalhou esses boatos. Porém, a Shimazu diz que não se importa, já que tudo que estão falando é verdade. E por causa disso, ela não poderia mais frequentar aquela escola. Então, após a Shimazu sair da sala, o Takuya encara o Yuki. Mas ao invés do Yuki dizer qualquer coisa, o Yuki dessa vez apenas ignora o Takuya. Sem entender nada, o Takuya vai embora. E já no terraço da escola, ele se encontra com a Mitsuki. O Takuya pergunta se a Mitsuki viu alguma pessoa colocando aqueles cartazes. No entanto, ela diz que não. E se pergunta por que alguém iria expor aquelas informações, já que tal pessoa aparenta querer separar o Takuya da
Shimazu. E após falar isso, a Mitsuki diz que ela deveria ser uma pessoa suspeita. Afinal de contas, ela também ama muito o Takuya. E vendo o Takuya feliz no dia anterior com a Shimazu, ela acabou tendo ciúme dos dois. Em resposta, o Takuya diz que sabe da índole da Mitsuki. E ele sabe que de forma alguma ela faria uma coisa ruim como essa. Ao ouvir isso, a Mitsuki se desculpa por ter revelado os seus sentimentos, sendo que ela está ciente de que a relação dos dois já acabou faz muito tempo. Após falar isso, a Mitsuki vai embora. E o Takuya fica sozinho, refletindo no terraço da escola. Enquanto isso, um monte de jornalistas estão na casa da Shimazu, tentando pegar alguma informação do pai dela. A Shimazu resolve fugir de casa. E após ter pego todos os itens da lista dela, ela dá uma olhada em uma foto dela com o Takuya, nos mostrando que ela está realmente apaixonada pelo Takuya. Logo em seguida, ela cria uma corda com os panos da sua cama. E após deixar uma carta de despedida para o seu pai, ela desce pelas janelas e vai em direção ao Monte Sankaku. Já o Takuya vai até a enfermaria e lá, ele encontra a Ana, que novamente vai embora ao ver ele. A professora pergunta o Takuya sobre o cartaz e, em resposta, ele diz que já tirou todos os cartazes da escola e que espalhar esses cartazes foi uma brincadeira de mau gosto, de alguém muito mal. Em resposta, a professora diz que o principal suspeito de ter colocado os cartazes era o próprio Takuya. Porém, ela sabia que o Takuya não faria isso, pois ele gosta muito da Shimazu. A professora então mostra que o pai da Shimazu tinha declarado ser o culpado de todos os crimes que estavam acusando ele. E por causa disso, a Shimazu seria transferida daquela escola imediatamente. Ao saber disso, Takuya vai para casa e usa um folheto de contatos para tentar falar com a Shimazu pelo telefone. Nesse momento, Takuya recebe uma ligação da Yumi, onde ela avisa que chegaria tarde. E após contar isso, a Yumi pergunta se a Shimazu estava bem. Afinal de contas, todos já sabiam do escândalo envolvendo o pai dela. E como a Yumi sabia que o Takuya gostava muito da Shimazu, ela diz que ele deveria ir atrás dessa garota e confortar ela. Ao ouvir isso, Takuya agradece a Yumi e percebe que ele deveria ir até a casa da Shimazu para ajudar ela. Ao chegar em frente à casa da Shimazu, o Takuya é parado pela Kaori. E tentando ganhar vantagem sobre o Takuya, a Kaori diz que ajudaria ele a encontrar a Shimazu. Porém, o Yuki interrompe a conversa e chama o Takuya para conversar a sós com ele. Ao conversar com o Takuya, o Yuki revela que a Shimazu está fugindo. O Yuki então entra em desespero e diz que não sabia o que fazer. Porém, o Takuya conforta o Yuki e diz que a Shimazu não deve ter ido tão longe. E para poder encontrar ela, o Takuya e o seu amigo resolvem se separar e procurar por vários locais da cidade. Ao chegar na escola para procurar a Shimazu, o Takuya se encontra com a Mitsuki e conta sobre o sumiço da Shimazu. A Mitsuki conta que a Shimazu não estava na escola. E para ajudar o Takuya, a Mitsuki se oferece para ajudar nas buscas. Ao ouvir isso, o Takuya agradece e vai na frente para procurar a Shimazu em outros lugares. Já a Mitsuki sente dores de cabeças repentinas e de longe, o Ryu começa a usar a sua hipnose nela. Enquanto isso, o Takuya continua sua procura quando de repente ele se depara com a Ana. O Takuya pergunta para a Ana sobre a Shimazu e em resposta, a Ana conta que a Shimazu foi em direção ao Monte Sankaku e novamente avisa que aquele monte era perigoso. Sabendo disso, o Takuya vai ao encontro do Yuki e da Mitsuki. Então, depois de se preparar pegando um monte de coisas para entrar dentro do Monte Sankaku, o Takuya vai correndo para ajudar a Shimazu. Na entrada, o Takuya diz que ele entraria com a Mitsuki. Por causa disso, o Yuki deveria ficar do lado de fora para chamar a polícia se houver qualquer problema. Ao ouvir isso, o Yuki diz que ele teria que entrar. Isso tudo porque ele era o culpado por tudo que estava acontecendo com a Shimazu. Nesse momento, a Mitsuki percebe que quem havia colocado os cartazes na escola e exposto a vida pessoal da Shimazu havia sido o Yuki. Em resposta, o Yuki revela ter escutado tudo naquele dia e, morrendo de ciúmes, ele acabou espalhando aqueles cartazes pela escola como uma espécie de vingança com a Shimazu e também com o Takuya. Ao saber disso, o Takuya fica extremamente irritado e dá um soco bem no meio da cara do Yuki para se vingar. Porém, o Yuki diz que está muito arrependido e a sua única forma de se desculpar seria ajudando a Shimazu. Após escutar isso, Takuya pega o Yuki pelo pescoço e diz que daria somente essa chance para ele. E após a Mitsuki confirmar que ela vai ficar do lado de fora, preparada para chamar a polícia se necessário, o Takuya e o Yuki finalmente entram na caverna. No percurso, o Takuya escuta um barulho estranho e ao conferir, ele e o Yuki acabam entrando em uma jaula antiga, que graças à sorte do Yuki ao encostar numa parede, a jaula acaba sendo aberta. Ao entrar nessa jaula, o Yuki conta que viu um livro sobre um demônio chamado Geigel, e tal demônio escravizava todas as pessoas numa caverna igual àquela onde eles estavam. E ao escutar isso, Takuya diz que iria bater no Yuki, caso ele abrisse a sua boca para falar merda novamente. E vendo bem aquele local, o Takuya percebe que ali era uma prisão de uma civilização muito antiga. E vendo as vestimentas dos mortos, o Takuya diz que nunca havia visto uma roupa igual àquela em algum livro. E é por isso que essa civilização é algo que o mundo desconhece totalmente. De repente, o Takuya encontra uma abertura na janela. E ao entrar nesse novo local, ele encontra uma relíquia. Com tal relíquia, o Takuya consegue abrir uma porta secreta.
E nesse caminho, Takuya e seu amigo encontram mais uma pessoa morta. Além disso, eles encontram a mochila da Shimazu jogada no chão. Ao ver isso, Takuya percebe que a Shimazu deve estar sem mantimento algum, e que isso era muito perigoso. O Yuki entra em desespero ao escutar tais coisas, e sai correndo para procurar ela. De repente, o Yuki pisa em um buraco, e para conferir, o Takuya usa uma corda para descer. Lá embaixo, Takuya se depara com o Yuki totalmente furado por ferros. O seu amigo então diz que não se importa de morrer, porém ele queria que o Takuya prometesse que ele, independente de qualquer coisa, salvaria Shimazu. Nesse momento, o Yuki para de falar, e ao ter certeza de que o Yuki havia morrido, o Takuya ativa o seu dispositivo e mais uma vez volta no tempo, dessa vez em frente ao buraco da caverna. Dessa vez, ele diz que o Yuki não pode entrar na caverna, já que ele estava muito nervoso e preocupado com a Shimazu, e por conta disso, ele somente iria atrapalhar. E após dizer essas palavras rudes ao Yuki, o Takuya entra na caverna junto da Mitsuki. E quando eles estão dentro da caverna, a Mitsuki comenta sobre o fato do Takuya estar preocupado com o Yuki. E por pouco, Takuya quase conta sobre sua habilidade de voltar no tempo. Quando eles chegam ao mesmo local em que o Yuki se acidentou, o Takuya encontra novamente a mochila da Shimazu. Porém, do nada, um barulho de explosão acontece. E antes que os dois pudessem tomar qualquer decisão, o Takuya e a Mitsuki são jogados em um buraco e caem no andar de baixo. Ao ligar a lanterna, o Takuya se depara com um corpo morto. Porém, esse corpo estava diferente dos outros, pois esse corpo em específico parecia ter morrido há poucos anos. E ao ver um caderno de anotações desse tal corpo, a Mitsuki descobre que se tratava de uma cientista antiga que trabalhou com o Arima e o Ryu. Essa cientista tinha sido dada como desaparecida. Porém, agora a Mitsuki sabe que a cientista tinha ficado presa nessa caverna. E lendo mais do caderno dessa cientista, o Takuya descobre que boa parte dos mistérios da história da humanidade estão presos dentro do Monte Sankaku. Além disso, essa cientista relatou que essa caverna era o resultado da colisão de duas dimensões paralelas, e que toda a cultura do Japão era derivada da colisão de eventos entre dimensões diferentes. Em seu momento de morte, a cientista conta que, apesar de estar doente, ela ainda estava empolgada com os mistérios da caverna, que infelizmente ela não conseguiu resolver, e que tal empolgação era idêntica a quando ela encontrou o Dr. Arima. Na época, ele entregou a ela o chamado Reflector Device, que no caso é o dispositivo de tempo do Takuya. Ao ler isso, algo acontece com a mente da Mitsuki, e de repente, a Mitsuki ameaça o Takuya com uma arma, e pede o Takuya para entregar o Reflector Device para ela. O Takuya se nega a entregar o dispositivo, afinal de contas, o pai dele havia confiado esse dispositivo somente a ele. Em resposta, a Mitsuki diz que vai abrir um buraco na cabeça dele se ele não obedecer. Porém, a Mitsuki erra o tiro, e com um esforço mental, ela consegue resistir levemente ao controle mental do Ryu. Nesse momento, a Mitsuki diz que o Takuya deveria fugir, pois ela não vai conseguir se controlar por mais tempo. De repente, o controle do Ryu volta a ter efeito, e por conta disso, a Mitsuki tenta matar o Takuya. E enquanto foge dos tiros da Mitsuki, o Takuya encontra uma sala secreta, e lá ele encontra um caixão em que ele poderia se esconder perfeitamente. Ele entra nessa sala e se esconde no caixão, porém o chão desse caixão se quebra do nada, e por causa disso, o Takuya cai em um buraco gigante, e vai parar em um mar azul cristalino. A Shimazu então encontra o Takuya desmaiado, e enquanto tenta acordar ele, o Takuya acaba escorregando sua mão para um certo lugar, e graças a isso ele recebe um tapa na cara. Ao acordar, o Takuya diz estar feliz pela Shimazu estar viva, e conta que ele sabia que uma louca por história como ela, nunca morreria em uma caverna como essa. Em resposta, Shimazu diz que pensou que iria morrer ali. No entanto, ela tinha a esperança de que o Takuya a salvasse, e vendo o local onde eles estavam, o Takuya diz que tudo ali era estranho, e que o mar era azul demais. Em resposta, Shimazu diz que debaixo de toda essa água existem algumas rochas azuis, e é por conta disso que o mar era tão azul. E ao ouvir essa informação, o Takuya percebe que essas rochas são feitas dos minérios valiosos que a empresa do Arima estava pesquisando. E enquanto o Takuya e a Shimazu caminhavam em busca de uma saída, um barulho de explosão ocorre, e uma pedra quase cai na cabeça dos dois. A Shimazu é jogada no mar, e por causa disso, ela é obrigada a esperar a sua roupa secar. E vendo que não poderia ficar observando-o sem roupa, o Takuya diz que vai procurar uma saída daquele local. Porém, a Shimazu diz para ele ficar com ela, pois ela já havia vasculhado todo o local, e infelizmente ela não encontrou nenhuma saída. A Shimazu então revela que descobriu que foi o Yuki quem colocou os cartazes na escola. Ela descobriu isso pois o Yuki era um péssimo mentiroso. Em resposta, o Takuya diz que o Yuki estava completamente fora de si por conta de ciúmes, e pede para que a Shimazu não carregue rancor dele. A Shimazu diz que não o odeia, dizendo que sabe que tudo que estava nos cartazes era apenas a verdade. De repente, a Shimazu diz que está com medo de morrer ali, e por conta desse medo, ela pede ao Takuya para dar um beijo nela antes que ela morra. No entanto, o Takuya se nega, e diz que por ele estar ali, ela não queria morrer. E depois de negar um beijo a uma garota desesperada, o Takuya resolve descansar um pouco, quando de repente ele escuta uma voz estranha, e ao olhar para frente, ele se depara com a imagem de uma mulher
mulher loira. Essa mulher era mãe do Takuya. E após a mãe dele dizer que iria ajudar ele a sair daquela caverna, o Takuya finalmente acorda. E ao notar que poderia ter algum motivo por trás daquele sonho, o Takuya vai até o local exato onde a mãe dele estava. Esse local era uma cachoeira, e ao entrar nessa cachoeira, o Takuya encontra uma pérola azul, que ele rapidamente reconhece como sendo um minério azul extraído de forma perfeita. Nesse momento, Takuya resolve contar para Shimazu sobre os mundos paralelos e o reflector device. Sabendo desse dispositivo, a Shimazu pergunta para qual momento Takuya voltaria se ele usasse o reflector device, e após saber que ele voltaria ao momento onde ele estava em frente à caverna, ela diz que ele não deveria usar o dispositivo. Isso tudo porque ela iria se esquecer de todos os momentos em que eles passaram juntos. Em resposta, o Takuya diz que a Shimazu não deveria se preocupar e que ele não vai usar o reflector device. Afinal de contas, atrás da cachoeira existe um caminho e provavelmente esse caminho os levará até uma saída. Enquanto isso, no lado de fora, a Anna encontra o Yuki, e após saber que a Shimazu e o Takuya haviam entrado dentro do Monte Sankaku, a Anna diz que eles estavam em perigo e que dentro do monte existia um local extremamente perigoso. Dentro do monte, o Takuya entra em uma sala misteriosa, e ao achar uma espada fincada numa pedra, ele diz que essa espada deve ser especial e por causa disso, ele decide retirar a espada da pedra. Nesse momento, Takuya e Shimazu escutam um barulho, e ao ir atrás desse barulho, o Takuya encontra uma porta muito diferente, mas graças à espada que ele pegou, ele consegue abrir tal porta. Ao entrar na sala secreta, o Takuya e Shimazu se deparam com uma torre extremamente tecnológica, e ao olhar tal coisa, o Takuya chega à conclusão de que essa torre foi criada há mais de 8 mil anos atrás. Enquanto isso, do lado de fora do monte, a Anna e o Yuki começam a correr até os construtores da empresa Arima, já que segundo a Anna, caso aquela torre tecnológica fosse despertada, tanto os construtores quanto Takuya e Shimazu iriam morrer. E por isso, a Anna diz que o Takuya tem pouco tempo para se salvar. No entanto, o próprio Takuya não sabe disso. Ele está tentando entender o motivo daquela torre tecnológica existir. Porém, antes que ele pudesse entender alguma coisa, a Mitsuki surge e aponta sua arma novamente para Takuya. A Mitsuki revela que essa torre era um gerador de raios. E toda vez que alguém tentava pegar o minério azul valioso do Monte Sankaku, esse gerador de raios se ativava, atacando tudo ao seu redor. Ao escutar isso, a Shimazu percebe que o quadro de arte na casa do Ryu falava sobre esse gerador de raios. Ao saber disso, Takuya percebe que o Ryu e a Mitsuki já sabiam desse gerador de raios há muito tempo. Em resposta, a Mitsuki diz que sim, porém ninguém havia conseguido entrar no Monte Sankaku, e somente graças a Shimazu, o Ryu iria progredir nos seus avanços. Além disso, a Mitsuki diz que como Arima e a outra cientista já estavam todos mortos, o legado da pesquisa científica do Monte Sankaku pertencia ao Ryu, e é exatamente por isso que o Reflector Device deveria ir para as mãos do Ryu. Nesse momento, a Mitsuki quase sai da hipnose do Ryu, porém ela não resiste por muito tempo, e de volta à hipnose, a Mitsuki tenta atirar no Takuya, porém a Shimazu salva o Takuya ao jogar ele no chão. Nesse momento, o Reflector Device acaba sendo jogado debaixo de algumas pedras, e por conta das propriedades do Reflector Device serem do mesmo minério do Monte Sankaku, o gerador de raios se ativa e começa a gerar raios, tanto dentro do Monte Sankaku quanto do lado de fora. No lado de fora, a Anna tenta impedir o Toyotami de continuar as obras, já que isso iria resultar na morte de todos, mas o Toyotami ignora completamente a Anna e diz aos seus homens para continuarem com a obra imediatamente. Todos o obedecem, só que de repente, um raio cai sobre um caminhão, e por conta disso, um homem fica preso no caminhão pensando que iria morrer. Vendo isso acontecer, o Yuki diz que iria salvar esse homem, e apesar da Anna ficar preocupada, o Yuki a garante que ele não vai morrer, já que ele só poderia morrer depois que a Shimazu perdoasse ele. Enquanto isso, dentro da torre, a Mitsuki estava prestes a matar o Takuya e a Shimazu. No entanto, ela começa a resistir novamente aos poderes do Ryu. Ela começa a se lembrar de todos os momentos que ela passou com o Takuya, e é assim que a Mitsuki finalmente consegue se livrar da hipnose do Ryu. Nesse momento, a Mitsuki conta que apesar dela ter se livrado da hipnose por um momento, ela provavelmente voltaria a ser controlada, e por causa disso, a Mitsuki resolve tirar sua própria vida com um tiro. E reagindo a tudo isso, a Shimazu sai desesperada para tentar pegar o Reflector Device, já que apesar de tudo o que aconteceu, ela não queria que a Mitsuki fosse morta, e usando o Reflector Device, o Takuya poderia salvar a Mitsuki. O Takuya então ajuda a pegar o Reflector Device, porém ele decide não usar naquele momento, já que de alguma forma, ele acabaria abandonando o Shimazu ali naquele local, e isso ele não pode aceitar. Sendo assim, o Takuya resolve usar aquela espada que ele tem. Ele arremessa a espada na entrada do gerador de raios, e o gerador de raios acaba sendo destruído graças a isso. O Takuya então procura uma saída e com sorte, os dois encontram um poço, e de repente, a Anna e o Yuki jogam uma corda para o Takuya subir junto da Shimazu. E no lado de fora, o Takuya percebe que aquele local do poço ficava na mansão do Ryu, e por causa disso, eles deveriam sair dali o quanto antes. No entanto, o Yuki resolve se desculpar ali mesmo
com a Shimazu. E após a Shimazu aceitar suas desculpas, o Takuya diz que já estava tudo resolvido e de repente, o corpo dele começa a desaparecer, mostrando que agora ele deveria retornar ao mundo dele. Novamente, o Takuya retorna ao seu mundo e se encontra com o Dr. Arima numa espécie de sonho. E nesse sonho, o Arima conta que naquela época, ele não descobriu a verdade sobre o Ryu. E infelizmente, agora é o dever do Takuya fazer isso. E após escutar isso, Takuya finalmente acorda. A primeira coisa que ele faz é ligar para Mitsuki. E após confirmar que ela está bem nesse mundo, ele se alegra um pouco, apesar de ainda estar muito cansado e com uma dor insuportável na cabeça. Já em casa, Takuya recebe uma ligação do Yuki. Dessa vez, ele resolve perguntar para o Yuki sobre a maldição que todos falavam, já que em relação a esse assunto, o Yuki era a pessoa que mais sabia. Então, após o Takuya dar um jeito de fazer com que o Yuki realizasse o dever dele, o Takuya vai a caminho da escola e no caminho, ele começa a pensar sobre essa tal maldição que o Ryu tinha. Além disso, o Takuya começa a pensar numa maneira de enfrentar o Niarbe do Ryu, que no caso é a magia de hipnose dele. E ao se lembrar que a professora da escola dele tem muito conhecimento sobre essa hipnose, o Takuya resolve ir até ela, já que ela poderia ter alguma informação para se defender desse poder. Dito isso, o Takuya chega na sala da professora e lá, ele encontra somente as roupas da professora em cima da cama. E ao ver essas roupas, o Takuya começa a se esfregar para sentir o cheiro da professora. E ao perceber que as roupas ainda estavam quentes, ele deduz que a sua professora está por perto. O Takuya então olha debaixo da cama e lá, ele se depara com a professora dormindo. A professora começa a falar vários nomes estranhos e alucina estar sendo salva por uma certa pessoa. E ao ver levemente o Takuya, a professora alucina que o Takuya em sua frente era o amado dela e por isso, ela puxa o Takuya para debaixo da cama. De repente, a professora acorda e ao ver toda aquela situação, tudo o que ela faz é gritar, o que acaba atraindo a atenção da Shimazu e do Yuki. E ao entrar na sala, a Shimazu se depara com a professora se vestindo em frente ao Takuya. Ela diz que o Takuya é um pervertido mais uma vez. E aproveitando a presença do Yuki, o Takuya pergunta se o Yuki tem algum vídeo sobre a tal da maldição. O Yuki responde que sim, e empolgada com essa tal maldição, a professora pede para o Yuki colocar o vídeo para rodar. Ao ver o vídeo, Takuya descobre que tal maldição foi responsável pela morte de um homem misterioso, e pelo corpo desse homem ter sido totalmente cortado, as pessoas deduziram que ele foi morto por um animal selvagem, ou por algum monstro desconhecido. De repente, a Mitsuki entra na sala onde o Takuya está, e chama ele para uma conversa a sós. No terraço, em frente a Mitsuki, o Takuya conta que ela está sob uma hipnose chamada Niarbe, e que de alguma forma, ele iria salvar ela e desmascarar o Ryu. Após falar isso, o Takuya vai até a sala da diretoria, e lá ele entra em um armário para se esconder. Nesse momento, a professora Erika entra na sala, e também tenta se esconder no armário, e como eles não tinham muito tempo, o Takuya e a Erika acabam se escondendo no mesmo armário, para escutar uma conversa do Ryu e da Mitsuki. Nessa conversa, a Mitsuki conta que sentia que o Ryu mudou totalmente a sua personalidade, porém o homem nega e conta que quem havia mudado era a Mitsuki, e por conta disso, ela estava culpando ele por tudo. Já dentro do armário, a Erika diz que o Takuya deveria esquecer de vez da Mitsuki, e após o Ryu e a Mitsuki saírem da sala, a Erika diz que o destino da Mitsuki já havia sido decidido, e por isso, o Takuya não poderia fazer mais nada. Após contar isso, a Erika pede para o Takuya encontrá-la mais tarde, em um outro local. Na saída da escola, o Takuya se encontra com a Anna, e novamente ela diz que o Ryu era uma pessoa diferente de todos os outros humanos, e que por isso ele era muito perigoso. À noite, no ponto de encontro, o Takuya aguarda a Erika enquanto observa o Ryu e a jornalista Kaori. De repente, a Erika aparece com uma roupa totalmente diferente do esperado, quase parecendo uma outra pessoa. Ela então diz saber que o Takuya viaja entre mundos paralelos, e se o Takuya quiser saber quem ela é, ele deveria seguir ela até a mansão do Ryu. Dito isso, os dois vão até a frente da mansão do Ryu, e lá, a Erika dá um salto incrível para entrar na mansão. Dentro da mansão, a Erika conta que a mãe do Ryu sabia de toda a verdade sobre o seu filho, e por causa disso, a Erika tinha feito um acordo com a idosa para expor tudo sobre o seu filho. E após explicar tudo isso, o Takuya e a Erika entram no galpão, onde a idosa deveria estar. Porém, ao olhar para a frente, o Takuya se depara com a mãe do Ryu morta. A Erika rapidamente sai correndo para descobrir quem é o culpado, e ao ver um carro fugindo, ela rapidamente tenta impedir que essa pessoa fuja, mas infelizmente ela não tem sorte, e esse carro acaba batendo em um poste. E ao olhar quem estava dirigindo esse carro, o Takuya se depara com a Mitsuki ferida. Na escola, a Erika faz os primeiros socorros da Mitsuki, e após confirmar que a Mitsuki iria sobreviver, a Erika revela que ela vai até o galpão da missão do Ryu, já que ela tinha que se livrar do corpo da mãe daquele homem. O Takuya pergunta para a Erika o motivo dela estar investigando o Ryu, e em resposta, a Erika diz que iria revelar para ele mais tarde, já que isso era um assunto muito complicado. Antes de ir embora, a Erika avisa que o Takuya deveria se preocupar com a Mitsuki, já que ela ainda estava sob a influência do poder hipnótico, e por conta disso, ela ainda é um perigo para a sociedade. Na verdade, um perigo para o Takuya.
Takuya. Em pouco tempo, a Mitsuki acorda. E ao perguntar o motivo dela estar na enfermaria da escola, o Takuya apenas conta que ela sofreu um acidente. Nesse momento, a Mitsuki sente fortes dores de cabeça. E para aliviar a dor dela, o Takuya pega alguns remédios que estavam em uma bancada da enfermaria. De repente, a luz da sala acaba. E após pegar um extintor de incêndio, a Mitsuki dá um golpe no Takuya. Caído no chão, Takuya ativa o seu reflector device. E após levar mais um golpe da Mitsuki, o Takuya acaba indo parar na casa do Ryu. Lá ele se depara com Erika morta. E vendo que não existem mais maneiras de se salvar, o Takuya usa o seu reflector device para voltar no tempo. E dessa vez, sabendo do golpe que iria vir, o Takuya consegue desviar do golpe da Mitsuki. A Mitsuki então pega um canivete e tenta matar o Takuya de todos os jeitos. Ela avança com tudo, tentando acertar um golpe nele. No entanto, a Erika aparece. E com apenas um golpe, a Erika vence facilmente a Mitsuki. Então, após a derrubar, a Erika diz para o Takuya acompanhar ela até a missão do Ryu, já que nessa mansão ele descobriria tudo que o Ryu pretende fazer. Então, ao chegar no galpão da mansão do Ryu, a Erika pede para o Takuya quebrar uma parede. E ao quebrar, um esqueleto humano sai da parede e, sem entender nada, o Takuya pergunta de quem era aquele corpo. Porém, ao ver bem, o Takuya percebe que aquele esqueleto tinha a mesma descrição da pessoa morta pela maldição que foi mostrada na televisão. E em resposta, a Erika conta que esse esqueleto era o corpo de um tal de Abel, o parceiro dela. Além disso, a Erika revela que atualmente o Ryu estava possuído por uma outra alma. Basicamente, ela diz que criminosos dimensionais são seres de pura energia que viajam entre dimensões para mudar os eventos da história. Continuando, a Erika revela ser uma mulher do futuro, e no futuro, ela trabalhava com o Abel, um cientista que trabalhava corrigindo as raízes dos eventos históricos. E para saber mais sobre os mundos paralelos, o Abel resolveu fazer um experimento, onde ele apenas iria projetar a alma dele no multiverso. No multiverso, o Abel estava incrivelmente feliz pelas descobertas que ele estava tendo em tão pouco tempo. No entanto, em um certo momento, o Abel se deparou com um criminoso dimensional que tentou o perseguir. De repente, o Abel acorda e, por um momento, a Ellie fica despreocupada. Porém, ela logo percebe que aquele cara da sua frente não era o Abel. E ao ser desmascarado, o bandido parte para cima dela. Depois disso, o criminoso fugiu para o mundo paralelo, onde o Takuya atualmente está. E ao chegar nesse mundo, o bandido tomou posse do corpo do Ryu, matando de vez o corpo do Abel. Após contar isso, a Erika mostra aquele quadro de arte que tem na casa do Ryu. E após apertar um botão secreto, ela mostra que existe uma sala secreta atrás daquele tal quadro. E ao seguir naquela sala secreta, o reflector device do Takuya começa a agir loucamente. E em resposta, a Erika explica que o reflector device estava reagindo ao que estava bem na frente deles. E tal coisa era um dispositivo extremamente tecnológico, que a Erika explica ser um dispositivo capaz de viajar entre mundos, assim como o reflector device. Porém, esse dispositivo do criminoso que habita no corpo do Ryu não estava mais funcionando, e por isso, o falso Ryu estava tentando fazer tudo que podia para obter o reflector device do Takuya. De repente, o falso Ryu invade a sala secreta, e confrontando ele, a Erika revela ter entrado para a polícia dimensional. Isso tudo para prender o criminoso que matou Abel. O falso Ryu saca uma arma e, de repente, uma troca de tiros ocorre entre ele e a Erika. A Erika acerta a cabeça do Ryu, mas explica que por ele ser um ser de pura alma, o criminoso não iria morrer somente com um tiro. Porém, até mesmo aquele corpo tinha um limite de resistência e por isso, com mais alguns tiros, ele com certeza iria perder. E sabendo disso, a Erika dá vários tiros e derruba a arma do Ryu. Nesse momento, a Mitsuki surge e acerta um tiro na Erika. E vendo isso acontecer, o Takuya decide agir. E rapidamente ele corre em direção à arma caída da Erika e dá um tiro no Ryu. Porém, a Mitsuki se joga na frente e recebe o tiro a queima-roupa. E vendo que o seu corpo não iria durar muito tempo, e usando seu poder muito louco, ele consegue se livrar da Erika que estava perseguindo ele. O Takuya então conversa com a Mitsuki em seu momento de morte, e a Mitsuki revela estar feliz em saber que o Takuya está bem, e que apesar de ter terminado com ele, ela ainda o amava. Antes de morrer, a Mitsuki entrega uma joia do minério azul, e com essa joia, o Takuya completa mais uma parte do reflector device. A Erika então conta que não adianta o Takuya voltar no passado, já que morrer naquele momento era o destino da Mitsuki, e em qualquer mundo que o Takuya fosse, isso iria acontecer. Novamente, o corpo do Takuya começa a desaparecer, e para evitar problemas, a Erika altera as memórias do Takuya. E o Takuya diz que apesar dela falar sobre destino, ele ainda daria um jeito de salvar a todos. Mais uma vez, o Takuya se encontra com seu pai, e dessa vez, o Arima conta que ele deve se aproximar da Ana, já que ela era a chave para o Takuya ajudar todo mundo. E sabendo disso, o Takuya acorda mais uma vez, e dessa vez, ele sente uma dor de cabeça ainda mais forte. No entanto, ele está completamente determinado a mudar as coisas, e por isso, no dia seguinte, ele vai até a Ana. E bom, se você quiser saber o que vai acontecer adiante, deixa o like, comenta o que você achou desse anime e fala: Batman, quero continuação, traz parte 2. Pois só assim eu vou entender que você gostou desse vídeo e vou trazer uma parte 2, beleza?